aqui, ó, em Balneário Camboriú, aqui em Santa Catarina, cerca de uma hora e meia, aproximadamente, de Florianópolis. E hoje nós viemos aqui na Dubai brasileira. É chamada assim por conta de tanta arranha-céu que está sendo construída e por conta também do investimento que foi feito no turismo. A cidade de Balneário hoje basicamente vive desses imóveis, desses investimentos e do turismo. É uma cidade essencialmente turística. Nós estamos nesse exato momento fazendo um passeio aqui. Eu estou na popa do barco pirata fazendo esse passeio, que é um dos passeios tradicionais aqui de Balneário Camboriú. O interessante é que a gente pode fazer esse passeio indo de barco até Laranjeiras e retornar dos teleféricos. Sim, nós vamos fazer os dois passeios em um único dia aqui na cidade de Balneário Camboriú. Mas não é só isso não, fica ligado que tem muito mais ainda.